Você sabe, eu sempre uso essa ilustração, mas funciona. Se eu pudesse arrancar o seu coração agora e colocar num DVD tudo que você sempre pensou, tudo, e mostrasse que agora você nunca mais voltaria nesse prédio aqui de novo. Você sabe que é verdade. A menos que a sua consciência tenha sido cauterizada e você não se importe. Vocês entendem isso? É uma nudez e desvelamento. Nós falamos sobre o livro do Apocalipse, de onde vem a palavra grega Apocalipsios, ou se você usar a outra versão de pronúncia, Apocalipsis. E o que ela se refere é um correr de uma cortina, um desvelamento de algo. É algo atrás de uma cortina, você puxa a cortina e aí está. E isso que vai fazer com você. Uma outra maneira de olhar para o escritor de Hebreus aqui, ele pega a ideia de pegar um animal e cortá-lo, vai esfolar ele assim, retirar assim, tudo para fora, e tudo que era coberto está aberto. Paulo, até nós, ele nos diz respeito aos ministros cristãos, em 2 Coríntios capítulo 5, você vai ficar lá. Toda a sua injustiça vai ser exposta, tudo que está escondido vai ser exposto. Mas então, a nudez também é usada aqui na ilustração a respeito de Deus. E o que isso significa? Se você tem vergonha de ter o seu verdadeiro eu, os seus verdadeiros pensamentos apresentados aqui, agora, diante deste grupo de pessoas, sabendo que este grupo de pessoas, incluindo eu, é simplesmente como você. Somos todos pecadores. Se você tem vergonha de ser exposto, mesmo diante de pessoas que são como você e que não podem te julgar, se você tem vergonha de ser exposto diante deles, então como será ser exposto diante de Deus em nudez? Agora, o que isso significa? É isso. Não haverá nada protegendo você de quem Ele é. Ele vai ser revelado, vai se revelar a você na plenitude de sua justiça e santidade. Seria mais fácil para você se aproximar a 100 milhas do sol e em seguida abrir bem os seus olhos e olhar para Ele, do que será para você ficar diante da sua santidade e justiça. Não haverá escudo naquele dia. Não haverá vindicação. Quando as coisas acontecerem, como o que aconteceu neste fim de semana, morreram pessoas no nosso país, o que, que você vai vindicar sobre si mesmo? Antes de tudo, ele não precisa se vindicar. Seja o que for que os homens digam sobre ele, não o afeta em nada. Ele não é afetado por ninguém, a parte de si mesmo. Mas também você precisa perceber que ele se justificará neste dia. Mas algo mais precisa ser percebido. Ele se justifica todos os dias. De que maneira? Todos os dias, especialmente se você ler os Salmos, o Salmo 90 é um dos Salmos mais belos em toda a Bíblia. Os homens são varridos pela ira de Deus todos os dias. Eles morrem debaixo da sua ira e abrem os olhos em sua presença. Em julgamento. Ele é justificado todos os dias, enquanto centenas de milhares de pessoas são levadas todos os dias pela morte. E no momento em que fecham os olhos neste mundo, e eles abrem os olhos em seguida, eles sabem que ele estava certo e a sua condenação é simplesmente justa.